Olá pessoal, boa tarde, a paz do Senhor. Eu queria deixar uma mensagem com vocês que se encontra lá no livro de Gênesis, capítulo 1, versículo 23. A palavra do Senhor vai dizer o seguinte: façamos o homem à nossa imagem, conforme a nossa semelhança. E lá em Tiago, capítulo 3, versículo 9, a palavra está nos chamando a atenção a respeito de refrear a língua, a tomar cuidado com as nossas palavras. Então a palavra vai dizer o seguinte: com ela bendizemos ao Senhor e Pai, e com ela amaldiçoamos o homem feito à semelhança de Deus. Amém? Novamente ele fala que o homem é feito semelhança de Deus. Em Gênesis capítulo 1, versículo 26, fala: façamos. A própria escritura, o pronunciar de Deus, diz que ele não estava sozinho, sugere que ele estava com alguém, porque senão ele teria dito: farei, eu irei fazer. Mas ele diz: façamos, porque ele estava com Jesus Cristo na criação do homem. Amém? Então, ele disse: façamos. Ele estava com Yeshua HaMashiach, Jesus Cristo. Yeshua HaMashiach, seu nome é Jesus Cristo. Deus, ele está falando a respeito da semelhança. Quando ele fala semelhança, ele está falando a respeito de braço, perna, pele, nariz, orelha, tudo, a semelhança. A gente somos semelhança de Deus e o inimigo nos odeia somente por ser semelhança de Deus. Às vezes você não anda nem no caminho de Deus, mas ele te odeia só de ser semelhança de Deus. Agora, a imagem, gente, a imagem quer dizer a respeito de como a gente é visto. No início, Deus nos fez a imagem dele, só que o pecado nos tira da imagem de Deus, amém? Cada vez que pecamos, a gente vai mudando a nossa imagem conforme perante Deus e perante o povo também. Com o tempo, a nossa imagem fica ruim se a gente levar uma vida de pecado. Então, a imagem diz respeito a quem você é, a quem você tem sido, como as pessoas te enxergam. Talvez você no passado tinha uma imagem de uma pessoa ruim ou pecadora, e aí você se converte e você se torna uma nova criatura. Muda a sua imagem naturalmente diante das pessoas. Eles vão comentar um com o outro, vão fazer comentário, tipo assim, ó: você lembra o fulano lá? Aquele cara lá que bebia demais, aquele pecador lá, assim, assim, assado, até comenta dos seus erros primeiro, porque ninguém vai falar da sua qualidade. Então, as pessoas vão lembrar da sua imagem antiga e vai falar: hoje ele é uma outra pessoa, ele é uma nova criatura, ele converteu e está totalmente diferente. Isso é a respeito da nossa imagem, da qual o pecado nos afasta da imagem de Deus. Qual é a imagem que você está levando hoje? Será que você está ainda com a imagem de Deus? Qual é a imagem que está na boca e no ouvido das pessoas ao teu respeito? Eu te chamo a atenção para isso. Deus nos fez a sua imagem e semelhança, pele, forma. E eu quero te dizer mais, que isso você não vai achar escrito na Bíblia. Deus Pai, ele tem o cabelo enrolado, branco como a neve, mas ele é negro. Amém? Por isso ele disse, junto com Jesus Cristo: façamos o homem à nossa imagem, conforme a nossa semelhança. Deus é negro do cabelo enrolado, e Jesus Cristo é branco, com o cabelo comprido e liso. Amém? Fique na paz do Senhor, que Deus abençoe a sua vida.